Olá pessoal, muito obrigado mais uma vez por vocês estarem aqui no canal No Contexto, tá certo? Hoje pessoal, vocês viram aí o vídeo, esse esforço quase sobre-humano desse atleta arremessar o peso, né? Então, seguinte, o nosso assunto hoje vai ser sobre essa questão da superação. Tá certo? Muitas vezes ficamos reclamando das dificuldades da vida, tá certo? E esses atletas, como esse que você acabou de ver, vão mostrar pra gente, por meio de imagens, como superar as dificuldades. Eles vão mostrar pra gente que, apesar das limitações, eles conseguem, com a força de vontade, superar os obstáculos que as adversidades chegam até eles, tá certo? Então vamos lá. Nosso primeiro vídeo vai ser sobre a bocha paralímpica. O que, que é bocha paralímpica? Bocha paralímpica, pessoal, é o seguinte: o atleta ele tem paralisia cerebral e ele consegue mexer apenas com a cabeça. E aí vocês vão ver que apenas com a cabeça eles são capazes de praticar esporte e nos dar uma lição de vida. Então, vamos para o vídeo. Então, neste vídeo, vimos o atleta Fernando, de Itajaí. Eu vou congelar essa imagem para explicar um pouquinho para vocês. É o seguinte, a bocha paralímpica tem essa mulher aí. Essa mulher aí é a calheira, tá? Ela serve como se fossem os braços do atleta. Ela tem que ficar de costa para o árbitro e de frente para o atleta. Então o atleta pede, da forma dele, que ela coloque a bola na calha para ele empurrar com a cabeça. A partir do momento que ele coloca a bola, que ela coloca a bola na calha, a calheira não pode mais tirar a bola. Então você vai observar que ele vai mostrar que tipo de bola ele quer que ela coloque na calha. Vamos lá para o vídeo. Então olha só, ela está mostrando a bola para ele, tipo assim, é essa bola? Ele vai dizer não. Ela vai lá, pega, é essa bola? Ele também diz não, tá certo? Aí ela vai mostrar outra bola, é essa bola? E ele, do jeito dele, vamos lá, do jeito dele, diz que sim. E aí ela vai colocar a bola na posição que ele acha adequada. Olha só. Olha só, agora ele vai empurrar a bola. Empurrou, aí foi. Esse outro vídeo tem o Daniel de Joinville, tá? Observe que ela mostrou alguns lados da bola e ele disse que não. Agora, com o lado que ele achou certo, ele colocou a bola. Então, pessoal, vocês viram aí o Danielzinho aí de Joinville praticando bocha paralímpica e mostrando toda a sua força de vontade. Então, eu lhe pergunto, é ou não é um exemplo de perseverança? Daquilo que às vezes a gente tem dificuldade, na primeira dificuldade a gente desiste. Então esses atletas, como o Danielzinho que vocês acabaram de ver na bocha paralímpica, que só pode mexer com a cabeça, ele nos dá esse exemplo. Então é o seguinte, depois da bocha paralímpica, vamos mostrar outros vídeos de atletas em ação. Esses atletas, pessoal, eles fazem parte dos Jogos Paradesportivos de Santa Catarina, os Parajask, tá certo? Então, eles estão competindo nessas edições. Essas imagens foi eu que fiz em edições anteriores desses jogos, e aí eu estou compartilhando com vocês. Agora vamos para outras imagens de outros paratletas em ação. Olha só.
Nessa imagem, o simples fato do atleta aí com as próprias pernas subir no pódio é um ato assim de vitória para ele, tá? Vocês vão observar que no final todo mundo vai aplaudir. Aí, o para jiu-jitsu. Estou de volta. Então, depois de vocês assistirem aí algumas ações de atletas com deficiência, seja física, intelectual, visual, participando de competições e mostrando toda a sua superação, eu vou compartilhar com vocês agora um vídeo que eu fiz de um surdo, tá? Um atleta surdo, todo atleta surdo é mudo, né? Obviamente surdo e mudo. Ele numa final de tênis de mesa, era os jogos das APAES de Santa Catarina. Eu filmei esse garoto e eu confesso que eu tive dificuldade de fazer essa matéria, porque como eu ia entrevistar um atleta que era surdo e que não podia me ouvir, né, que a princípio não poderia me entender. Então eu fiz a matéria baseado no que ele poderia estar sentindo e olha só a emoção desse garoto ao ser campeão catarinense nas Olimpíadas das APAES. Olha só que história bacana. Roda o vídeo aí. Para finalizar essa sessão de vídeos, vou mostrar para vocês o atleta lendo a medalha. Como assim lendo a medalha? Geralmente quando você é campeão, obviamente você ganha a medalha, coloca no peito, dá uma olhada, analisa toda a medalha, né, e sente aquele orgulho. O atleta que é cego, como ele faz isso? Geralmente as medalhas estão em braille, né? E aí ele vai tateando e vai lendo a medalha, sentindo a emoção. Olha só. Música.
Por falar em atletas cegos, deficiente visual, aí temos o goalball, um esporte para cegos ou para atletas de baixa visão. Eles estão com vendas e não enxergam nada. Então, vence quem fizer um gol nessa trave grande aí. Goalball. Ainda no campo dos atletas cegos, aí vemos atletas deficientes visuais jogando xadrez. O tabuleiro, as pedras, tem todos os detalhes que eles conseguem observar só com o tato. Então, pessoal, por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e que essas imagens façam você refletir de todas as dificuldades que temos na vida. Será que nós somos, geralmente, desistimos nas primeiras dificuldades das nossas vidas? E estes atletas, qual a mensagem que eles estão passando para nós? Será que é de desistir na primeira dificuldade? Fica a reflexão, tá certo, pessoal? Muito obrigado, dê um like, compartilhe com o canal, ative o sininho, tá certo? E façam parte da família no contexto. Eu vou finalizar uma imagem de um atleta, toda a emoção de um atleta quando ele percebe que ele está conseguindo os seus objetivos, tá certo, pessoal? Então, fique com Deus, valeu, fui! Vai!